Em 1996, a Ponte Preta usou a AMDDMA, que mais ou menos nessa mesma época, ou talvez nessa mesma época, também vestia o Santos Futebol Clube. Eram camisas simples, eram camisas sem invencionices, eram camisas todas em poliéster, eram camisas que primavam pela simplicidade, ainda misturando o poliéster de cá com o algodão aqui. E nesse formato, a gola aqui nesse formato de sinalização de trânsito, né? Parece que é a sinalização de estrada. Vejam vocês, uma camisa sem firula, uma camisa que remete às camisas mais clássicas do time, no caso, a Ponte Preta. A faixa, aqui, grandão, Ponte Preta, que também remete ao escudo da ponte, também remete ao sinal de trânsito. Estados Unidos tem demais, e Rota 66. É tudo isso aqui com meia dentro. Ok, virando o número, vejam vocês, que coisa assim. Às vezes, como eu falo design, o menos é sempre mais, né? Vejam vocês, número 10, tranquilo, número grosso, número de fácil visualização, com o nome AMDDMA, que não existe mais, dentro, né? Ponte Preta, aqui não é bordado, que já é o material aqui, já era sublimado aqui, impresso aqui ou bordado? Não, isso aqui é bordado. Não, era impresso aqui mesmo, Ponte Preta. Então, assim, de quando as camisas estavam saindo estavam deixando a simplicidade dos anos 80, deixando a simplicidade do algodão, deixando aqueles modelos que eram todos os mesmos, muito apertados, para o que elas se transformaram agora. Se bem que agora, em 2015, as camisas estão voltando a ser apertadinhas, muito apertadas, as camisas de jogo, muito apertadinhas novamente. Não tenho muito o que falar dessa camisa, só quis mostrar porque é uma camisa extremamente clássica e limpa, sabe? Que dá para você ir no estádio até hoje com ela, e daqui 20 anos vai dar, daqui 50, daqui 100 anos, você vai poder ir no estádio com ela, você vai estar bem vestido e vai representar, no caso aqui, a Ponte Preta. É isso aí, muito obrigado.